why not? Attackers incoming in 30 seconds. I foresee great things for you. You're ready for it. Deixem eles virem, deixem eles virem. O mapa já conhece mais ou menos por isso. Headshot. Ah, dammit, mato o River e levo com um headshot da Widow. Oh, tenho ulti. Oh, isto também me mata. É, não sabia. Double kill, though. Não, estava esperto a morrer. Note to self, aquilo mata-me também. Taking off. No.
seconds remaining. Tactical visor. Look at him, Omek. Aquele suicídio não rouba. Oh. Grande limpeza. Epic. It's nice to be appreciated.